Flávio, você já tomou banho já pra gravar, já? Na verdade, cara, vou contar um segredo, hein? Tomei. E ó, hoje é quinta, nem é sábado. Sábado eu vou vaiar. Sábado pulou, Playboy. Mas tá com muita graça, que tá acontecendo? Tá com muita graça, chega. O que que tá acontecendo? Você pensou que... Não me empurra não. Você tá pensando que ia passar em claro? Thiago Brado? Thiago Brado! Gravando clipe, gravando DVD, gravando o que foi? Tá chovendo lá, ó. Tá chovendo. Corta pra mim. O que, que foi isso com o Serginho, velho? Não consegui entender nada. Sem nexo, sem... Ah, me ajuda. Então coloca o nexo agora na coisa que ele falou. Eu não tô entendendo, eu tô por fora. Sabe o seguinte, inclusive, eu sou o último a saber das coisas. Então... Me ajuda. Explica pra gente por que tá chovendo, então. Porque é o seguinte, existe um ciclo. Existe um ciclo. Toda vez que há um vídeo para ser gravado, existe a presença da nodinha da empresa... Nodinha Produção, o que acontece? Chove. Ah, então chove. É por causa da Nodinha Produções. Nodinha Produção. Inclusive, ó, campanha. Nodinha Produções no Nordeste. Gravando o clipe. Vai funcionar. Tá real. É real. Aqui, meu amigo, aqui nós faz chover, negão. Faz chover aqui no telão, faz chover até lá fora.
tchau pro tio Norris. E o beijinho, manda um beijo. Pra câmera. Tchau, pessoal.